Autorizou o árbitro, bola rolando, começa para você, Leszek Gdańsk e Barcelona. E o Madeira fez esse lançamento, corte feito pelo Montoya, mas tem rebote, vem o chute pro gol, apenas acompanha ali o José Manuel Pinto, deixando a bola sair, vai voltando aí o camisa número 9, o Zelchak. O lançamento na praga da área, bola fechadinho, desvio, o Santos tocou com o lado externo ali do pé, para escorar para a rede, a bola quicou, subiu e foi pela linha de fundo de novo, estava livre. Só que ele não toca bem na bola, ele pega meio de raspão, ela vai, ela quica e acaba saindo. Acaba chegando lá do outro lado, vem o Leszek Gdańsk, que a bola batida pela linha de fundo, fica reclamando ali o Grzegorz Czak. Um desvio, né, querendo escanteio. Uma boa chegada da equipe polonesa, com participação do brasileiro Deleu. O torcedor se agita, Matsui levantou, toque de cabeça! Gol! O do Leszek Gdańsk! Bieniuk, o capitão do time! Jaroslav Bieniuk, camisa número 6! Abre o placar para o Leszek Gdańsk sobre o Barcelona. Cobrança de escanteio do japonês Matsui. Bieniuk subiu no alto. Tocou de cabeça. E a bola passa sobre o goleiro Pinto. 1 para o Leszek Gdańsk, 0 para o Barcelona. E um terceiro lugar com melhor classificação do campeonato polonês. Olha o Messi na área, bateu e o goleiro fez a defesa. Back. Foi lá embaixo para fazer a defesa no chute cruzado do Messi. Gigante. Ficar um pouco mais aceso. E o Messi ganhou a jogada. Lindo lance. Foi para a área. O cruzamento. Era um passe ali para o Santos. Não chegou o zagueiro. Conseguiu botar o pé na frente e recuar. Então a gente vê o toque de categoria. O talento de Lionel Messi. Passando pela marcação e quase, quase o Barcelona empatando. Santos, boa a bola do Santos. Montoya no cruzamento. Gol! O do Barcelona. Sérgio Roberto, camisa 24, fechou ali na pequena área e empurrou para a rede. Uma boa jogada pela direita do Barcelona. Aí o torcedor que veste a camisa do Barcelona, aquela camisa alaranjada, né, do Barcelona, que o Barcelona usou na temporada passada em alguns jogos. E a gente está revendo a boa jogada. Alexis Sanches, bola para a passagem do Montoya. O Montoya consciente, olhou para o meio, tocou para o Sérgio Roberto. Livre, livre, se jogou para a bola e mandou para a rede. Tudo igual, hein, Gdańsk. Na verdade, às 3:30, Bayern de Munique e São Paulo. Olha o cruzamento para a área, tentativa do desvio, a bola vai sobrando lá no Montoya. E o árbitro dando tiro de meta, né? O último toque ali do Grzegorz Czak. Torneio de Munique amanhã com a participação do São Paulo, jogo do São Paulo contra o time da casa no Sport TV a partir de 3:30. 1-1 por enquanto. Bola para a área, olha só o toque de cabeça, ia ganhando mais uma o Leszek Gdańsk pelo alto, dessa vez com o Madeira, Alexson soltando a bola na esquerda para Adriano, vem cruzamento, vem por baixo, toque de primeira. Jonathan dos Santos, chegando na área e finalizando. É um lance novo, a boa jogada com um toque bem brasileiro, né, do Adriano e o Giovanni dos Santos. O Jonathan dos Santos desviando, mandando pela linha de fundo. O árbitro autorizou, vai o Messi para a bola, bateu colocado, back! Se jogou e conseguiu espalmar. Evitando o gol do Messi no último lance do primeiro tempo. De novo a cobrança de Lionel Messi, canhotinha na bola. Finalização precisa. Outra mexida foi no gol da equipe do Leszek Gdańsk. Essa tentativa lá na frente, tá valendo. Leszek Gdańsk chegando dentro da área do Barcelona, chute cruzado! Gol! O do Leszek!
Borussia Gdansk. Grzelczak, camisa número 9. Para a vibração na Arena Gdansk, a falha do Montoya. O Grzelczak ganhou. Bateu forte, cruzado no alto. O goleiro Olaçábal não conseguiu fazer a defesa. A bola forte passou sobre as mãos do goleiro do Barcelona. E o Lechia Gdansk está na frente de novo. Faz 2-1 para cima do Barcelona. Concentrado Messi. Canhotinha do Messi. A bola passa por cima. Amanhã tem Campeonato Brasileiro para você ao vivo. Amanhã tem direto do Maracanã, Fluminense e Cruzeiro. Fluminense agora com Vanderlei Luxemburgo no comando. O Cruzeiro líder do campeonato no Sport TV para você. O futebol campeão a partir de 7 da noite, horário de Brasília. Chegando no Juan, tocou para o Jonathan dos Santos. O toque para o Santos de primeiro. Que bela bola para o Messi! Gol! Barcelona, Lionel Messi, camisa número 10, que toque do Santos pro gol do Messi, o craque, a grande estrela, o melhor jogador do mundo, deixa sua marca, mas com um lindo toque de Alexis Santos, ele domina e toca. Fechando o Messi cara a cara com o goleiro Malkovski. E aí o Messi não perdoa, hein? Cavadinha na bola, lindo gol do Barcelona, o jogo está empatado 2-2. Rodou a bola de um lado para o outro no ataque e encontrou espaço. Do Alex para o Messi, a cavadinha tradicional, mais um elemento muito conhecido desse time do Barcelona. Bola pela esquerda, Adriano no cruzamento, é para o Messi, ele errou. Fato raro, o Messi chegou para botar o Barcelona na frente. Escorou e a bola passou rente à trave direita. De novo, chega na frente do zagueiro. E de forma incrível o Messi acaba errando. Uma falta de longe. Bola para área. Passou e passou com perigo. Eu ia dar um susto lá no goleiro. No Olaçábal, olha só que bola cheia de veneno, né? Ninguém desvia. Ela vem de grande, olha como ela passa pertinho. Direto pro campo, não. Olha a bola para o vizinho e a bola vai pela linha de fundo. Se lamenta aí o jogador polonês. Porque no finzinho o Lechia Gdansk que chegou. Foi o Duda, o camisa número 15. Pareceu até impedido ali no momento do passe. Falei aqui do Van Gamper. Sexta-feira com Milton Leite, com Belete, Fernando Saraiva. Tudo para você direto do campo, não. Barcelona e Santos. O árbitro encerra o amistoso que marca a estreia de Neymar no Barcelona.